O cliente trouxe essa motocicleta aqui na oficina questionando um barulho no motor. Falei para o meu cliente que já saiu o defeito, que 99% do defeito, eu tinha certeza de 99% que era esse rolamento que fica aqui atrás da campana de embreagem. Quando a gente saía nela, pessoal, andando nela, ela ficava com um barulho, tipo como se fosse alguma coisa roçando, entrando em atrito. Então, falei para o cliente que eu tinha 99% o diagnóstico, eu sabia já o que era esse rolamento que fica aqui atrás da campana de embreagem. Isso é um problema crônico das 125 e um problema crônico também das Bros e acontece também nas 150, esse mesmo problema desse rolamento. A campana de embreagem ela estava começando a pegar aqui na tampa, ó. Então aqui é o seguinte, vai ter que abrir o motor todinho para poder estar substituindo esse rolamento. Vocês, não sei se vai dar para ver em vídeo, que tá com uma folgazinha, ó. Mas quando eu desmontar toda essa parte aqui, vocês vão visualizar melhor a folga, ó. Não pode ter essa folga, tá vendo? Ó. Vou desmontar essa parte aqui da embreagem para você visualizar. Eu já desmontei o motor quase todo, pessoal. Falta só abrir o meio agora. Tá quase todo desmontado. E ver a cor do óleo, ó. Provavelmente deve ter entrado água ou combustível no óleo, ó. Tá meio esbranquiçante. Tudo só para poder substituir esse rolamento aqui, ó. Ó. Uma folga. Cuida. É verdade. Verdade.